Item 2, processo 48.500, 348, 2016, 68. Reajuste tarifário anual da Cooperativa Regional de Eletrificação Rural do Alto Uruguai. A vigorar a partir de 30 de junho de 2016. Diretor relator, doutor André Peptoni. Aqui trata de um processo similar. Agora vamos tratar da Cooperativa de Eletrificação Rural do Alto Uruguai, a CRERAL. A CRERAL é permissionária. Atende 7 mil unidades consumidoras em média e tem um consumo de energia elétrica que representa a receita anual de 22 milhões. O processo de 2015, ele foi deliberado e formalizado pela resolução homologatória 1914, de 23 de junho, que apresentou o seguinte resultado. A tarifa foi reposicionada em média 22,79%, sendo 23,09% para o econômico e menos 0,3 para os financeiros. O processo atual foi feito pela SGT, os cálculos estão expressados, esses cálculos, na nota técnica 183 de 2016. A Procuradoria conheceu da minuta de resolução e em 15 de junho foi consultado o cadastro inadimplente e não foi apontado nenhuma inadimplência em nome da CRERAL, o que significa que ela pode praticar o resultado do processo tarifário, é o relatório, e passa a fundamentação. Então, o reajuste que se apresenta tem um efeito médio de menos 9,92%, sendo composto da seguinte forma, menos 10,99% na alta tensão e menos 8,85% na baixa tensão. E esse reajuste ele é composto pelo valor da parcela A e da parcela B, o reajuste econômico, e é acrescido da retirada da inserção de financeiros e retirada de financeiros, o que conduz o valor então de menos 9,92. Aqui eu já passo para a tabela 2, onde a gente observa que os encargos setoriais contribuíram com menos 5,36%, sendo capitaneada a redução da CDE, teve uma redução significativa de menos 5,09%. Temos a energia comprada também que reduziu em menos 1,57% pelas mesmas razões do processo anterior, em função da redução de sua supridora, que é a RGE, e o transporte de energia de menos 1,49%. Isso faz com que a parcela A tenha uma redução total de menos 8,41%. E a parcela B, um aumento de 4,47%, conduzindo a um IRT econômico de menos 3,94%. Entretanto, com a entrada e a saída de financeiros, o resultado final a ser percebido pelos consumidores é de menos 9,92%. Então, o principal ponto no que diz respeito à parcela A, a gente já destacou, é a redução dos encargos setoriais, acho que é o que merece maior destaque. E a questão do custo da energia, ele ocorre, como já pontuei, em função da redução do encargo CDE Energia CR e pelo mix de energia de sua supridora, que é a RGE. No que diz respeito à parcela B, é um aumento de 4,47, que na atualização da parcela B considerou-se então o GPM de 9,32, que foi subtraído em um fator X de 1,15. E no gráfico 3, que apresenta a composição da receita da permissionária com tributos, mostra que a parcela da distribuição atende a 53,3% da tarifa, a transmissão 12%, custo de energia 11,8%, encargos setoriais 9,5% e o ICMS 13,4%. Acho que vale a pena pontuar também aqui a evolução das tarifas. Nesse caso, o gráfico da supridora está em azul, da RGE, o da CERAL em amarelo. A gente observa uma tarifa muito próxima entre a suprida e supridora. Isso aqui a gente está falando da tarifa B1 residencial. Pedi para o pessoal da SGT, nos próximos gráficos, expressar no ponto o valor da tarifa residencial. Não deixar só no gráfico, colocar em cada ponto o valor, fica melhor a visualização. Aqui é um pouco mais de R$ 400 o megawatt hora. E a gente observa que essa tarifa também está inferior ao avanço dos indicadores inflacionários, do IGPM e do IPCA.
E sobre a subvenção da CDE, é para cobrir os descontos à política pública, e isso representa um repasse da Eletrobras à Ceral em relação às competências de junho de 16 a maio de 2017, de R$ 253.769,50. Assim, senhores diretores, a partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.348/2016, de 68, voto pela emissão de resolução homologatória, minuta anexa, a fim de homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Cooperativa Regional de Eletrificação Rural do Alto Uruguai, CRERAL, a vigorar a partir de 30 de junho, que conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 9,92, sendo menos 10,99 para alta tensão e menos 8,85 para os de baixa tensão. Fixar as tarifas de energia de uso do sistema de distribuição relativo ao suprimento das CRERAL para a RGE. Fixar o valor das cotas anuais de CDE e do PROINFA e homologar o valor mensal de recursos de CDE de R$ 253.769,50 a ser repassado pela Eletrobras à CRERAL, de modo a custear os descontos retirados de estrutura tarifária. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Cooperativa Regional de Eletrificação Rural de Alto Uruguai, CRERAL, a vigorar a partir de 30 de junho de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 9,92%, sendo de menos 10,99% para os consumidores conectados em alta tensão e menos 8,85% para os conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia e de uso do sistema de distribuição relativo ao suprimento da CRERAL pela RGE, fixar o valor das cotas anuais de CDE e do PROINFA e homologar o valor mensal de recursos da CDE de pouco mais de R$ 253.000 a ser repassado pela Eletrobras à CRERAL, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Próximo item.